aí, galera, boa noite pra vocês. Aqui quem fala é o Dog Kruger, seu velho amigo. Esse daqui que está aqui é o Matheus, a Jean. Noctis está em uma outra. Não importa onde ele está. Na verdade eu tô, mas... Tá ligado, galera? Se eu bem me lembro, pular aqui é tipo suicídio. Tá vivo? Que maldito! Já jogou sua marca, Rodrigo. É, já veio pro segundo bonfire. Hã? Pera aí, Matheus. É, o meu não quer pegar fogo não. Mais perto? Não, não tem nem pra apertar X aqui. Ah é, não, uma tocha, tocha. Esqueci da tocha. I'm sorry. Sorry, sorry. Já tá aqui na segunda bonfire. Esqueci da tocha. Galera, não esqueçam da tocha. Você só pode tacar fogo em alguma coisa se você tiver fogo. É, boa, Rodrigo, sua marca. Ah, ele jogou lá fora, tô esperando aqui dentro. Que tem um esquema novo, é novo esse esquema, né? Sim, eles não faziam isso. Sim, é novo. Esse bicho tá, na escada, ele é novo mesmo. Não tinha ele ali. É. Tá vindo já? Esse e o que. Vamos lá. Para pegar o item, mas não para pra matar. Não.
mais um. Pô, caralho, tá saindo na parede. É, não matou. Ih, errei. Esse bicho, mano. Oxi! É, tá em pé pra mim aqui. Não dá. Ok. Ó o time do rei! Vou sumonar. É, tá aqui de novo. Josh, I'm on the road. Yeah, it's you. Opa. Go on. Tá com a faca aí, veneno? É, até ficou preto quando ele voltou, eu levei duas facadas seguidas. Que mano? Cadê o outro? Por que ele não pulou? Não, mas... Eu não quero tomar uma paradinha lá não, você tá vendo nada aí, você sabe, né? Então bora, parou. Entregou, né? Tá bom, é... Botaram um código. Nem é esse. Então tá. Bora seguir a coisa depois. Ai, ai... Na verdade, eu não falei com o Peixe nem fui pegar o tesouro. Vocês podiam ser que nem o tímido, né? Ele ficou aqui me esperando. Que nada. Ah, eu tô errando. Você vai pegar o tesouro lá em cima, não? Sim, eu vou. Well, tesouro. This treasure, I don't quite have the... Pra quem summonou o Pete no começo do jogo, ele aparece aqui de novo e dá o set dele. Só que como eu não fiz isso, ele não tá me dando o set dele. Errou! É só basta falar com ele pra ele aparecer, mas pra dar o set tem que summonar. Tá ligado? Sim, foi quase isso que eu falei. Olha a porcaria aqui. Olha que porcaria que eu tinha. Ela tá vindo, vai lá. Uou! Ai, morreu aqui? Tá, peste! Sim, mas ela me deu uma bola de fogo na cara, truta. Acertou eu e o Rai, tadinho do Rai. Do Ray. Do Rai. Rayman, tá ligado? Sai daí, Ray. Eu atiro a queima-roupa nele então. Nossa! Não entendi agora. É, ele foi envenenado, daí levou um ataque do bicho. Sei. Não, eu não vou atacar ninguém. Não?
Não quer descer batendo bicho, que é tipo mais fácil, mais econômico e é rápido. Tudo bem, eu faço isso pra você. Olha, ele morreu! Não precisamos ficar tirando flash nele. Eu não queria fazer isso. O que você queria fazer ali? Ele dá um soco na coisa. É, joga sua marca aqui já. Segundo bonfire. Tá aqui. Okay. Vai aparecer aqui, né? No meio de um monte de homem. Ah, o Ray tá sumindo. Tá, Ray. Essa garra que ele pega é a do... Uhum. Bora. Tudo bem, Rodrigo? Calma. Passa. Ray, agora você. Boa, Ray. Pronto. Ray, vai sumir. Essa bota... Ah! Legal, não tinha visto que o pé ficava assim da onda. Oxê! Ah, pra que ele fez isso? Pra quê? Tarefa concluída. Ray o zoeiro. Pera aí. Eu vou rolar no veneno quando o cara tá indo também. Ah, Rodrigo. Eu vou chamar. É, Rodrigo. Você quer vir pra cá pra não ter que chamar a ou você? Tem esses mobs novos aqui, ó. Antes não tinha. O que você tá fazendo? Dropou uma pedra sangrenta. Olá, Mimico. Eu tô com essa janela aqui ainda.